Glória a Deus, aleluia. Hoje, dia dos pais, quero deixar uma mensagem a todos os pais deste Brasil e do mundo inteiro. Receba esta palavra ao teu coração, palavra do Senhor, que está no Salmo de número 1, que diz: bem-aventurado o varão que não anda segundo o conselho dos ímpios, nem se detenha no caminho dos pecadores, nem se assenta nas rodas dos escarnecedores. Antes tem o seu prazer na lei do Senhor, e na sua lei medita de dia e de noite, pois será como a árvore plantada junto a ribeiros de água, que os frutos dão na estação própria, as folhas não caem, tudo quanto fizer prosperará, louvado seja Deus. Deus nos faz uma promessa de bem-aventurança. Amado, você que é hoje o seu dia dos pais, você é bem-aventurado. Deus está te dizendo que tu será bem-aventurado, mas precisamos de ser bem-aventurado se nós meditarmos dia e noite na palavra do Senhor. A palavra, ela é vida, ela é espírito, e ela nos traz consolo, conforto para nossas vidas e para que nós possamos abençoar a nossa família e o nosso lar. Você, pai, receba esta palavra, honra essa palavra, obedeça essa palavra. Deus não vai falhar que você fizer este compromisso de obedecer a sua palavra. Ele está prometendo para você e para mim que nós seremos bem-aventurados, a nossa família, o nosso lar, a nossa casa, os nossos negócios, nossas empresas, tudo, a nossa saúde, a nossa vida será bem-aventurado quando nós realmente cumprimos com este dever e esta missão de meditar todos os dias. Pega a escritura e medita nela. Louva a Deus, glorifica a Deus. Deus promete, Deus realizará o sonho do teu coração. Creia nessa palavra, porque Deus te ama e Ele prospera os teus caminhos. Louvado seja o nome do Senhor. Quero orar por você, fazer uma oração em nome de Jesus. Senhor meu Deus, meu Pai, que apresento cada pai neste dia, Senhor, que está sendo comemorado o Dia dos Pais, que o Senhor venha neste lar trazer a paz, trazer a alegria, trazer a união, prosperidade com os filhos, com a esposa, marido, pai. Em nome do Senhor Jesus, nós repreendemos toda a obra maligna de Satanás. Não tem poder sobre o nosso lar, sobre a nossa família, pai. Abençoa todos os lares, pai. Aonde alguém está ouvindo, pai, este aparelho, que seja abençoado em nome de Jesus. Deus te abençoa e te guarda. Amém.